uma troca. Aqui dá. Ultimamente é os putos lá em Leiria, pá, que andam comigo todos os dias, vão-me chamar a casa. É, aquelas tardes que às vezes para mim ficava em casa a fazer qualquer coisa, eles vão lá chamar e isso dá uma pica do caralho, é fixe, dá bué da boa. E depois, pronto, há aqui, só para aquele pessoal também que já anda há bué de tempo comigo, em todos os lados. Os mais fotos e não sei o quê, que têm sempre vontade de fazer mais qualquer coisa. Lá em Leiria também agora temos o nosso armazenzinho. E então lá no armazém dá para treinar umas coisinhas e tal. Olá pessoal, sou eu outra vez, sim, na segunda parte, e agora. Não sei o que, pronto, isso é fixe, isso dá-me vontade de andar de bike, é fixe, faz-me sentir bem, porque essa pista que eu quis, essa pista que eu fiz, então é um espetáculo. É... Agora já temos mais um parque para ir andar, aí do, das rampas novas lá do jardim, não sei, mas é isso. Mas é mais um jardimzinho para ir andar, o sítio é muito bonito. Quem tiver uma enxada ou uma pá também para dar lá, porque é que eu preciso lá de um jardim lá na terra, para dar energia e tal. E pronto, Lisboa é grande, aí muito sítio, muitas paredes, muitos passeios para saltar. É, muitas paredes tortas, muitas paredes direitas, é sempre fixe. Depois quem precisar de dormir para ficar aqui em Lisboa, já sabe, vou bater a pau do Piriquito, que ele tem lá muitas camas, não vem com acompanhamento, é peso, mas pronto, pode ser que daqui para a frente consegue estar a tirar tipo, qualquer coisa assim. Tá bom, Piriquito? Beijinho, beijinho. Já, estás a com um bocadinho de colo, está para o lado do buraco. Tá bom assim? Outra vez? Outra vez não.